Segura, galera, DJ Fagner tá por aqui. Restaurante Fazendinha KM514, hein? Oitava região da Cantinense. Com super DJ aí, fazendo CDzão pra galera não dormir. É mais um CDzão pra ajudar você a fazer horário. Chega na hora certa aí, se não desconta 10%, amigão. LCD, alta rotação, 153. É a BR-153, onde o freio aqui é acessório pra galera. Aqui nessa pisa no freio contém quebra-mola, né, amigão? Pensa na rodovia qualificada, amigão. Tem gente que tem vontade de rodar por aqui, mas a linha é outra, a boca fica escura. Aqui só escapa uns ninjas de vez em quando, hein? Só os ninjas que rodam por aqui. E o nosso amigo Gota d'Água, doidão, tá por aí. Nosso amigo Soneca aí, o Catarino, né? Galera que representa Asteroide Transporte Goiânia. Asteroide. Galera do Barriga de Aço. Um abraço também o Feio aí, o Pioi, né? Galera de Nova Glória, então aí. Segura, Pioi, bandido. É a galera participando do CD do DJ Fagner por aí. Tem umas empresas que eu não falei no outro CD, esse eu lembro aí, né? Tem a nova empresa agora que saiu, eles Daruc. A galera cansou de fabricar fogão, agora tá fazendo bitrem. Daruc. Segura mais um.